Para mais informações sobre os produtos, inclui links na descrição abaixo, que estão atualizados para os melhores preços. Curta o vídeo, comente e não se esqueça de se inscrever. Agora, vamos começar! Em quinto lugar, vamos começar nossa lista de avaliações com a Nikon D35000, eleita a melhor câmera DSLR econômica de 2024. Este modelo é a principal SLR de nível básico da Nikon, ideal para quem está começando no mundo das DSLRs. Compacta, leve e amigável, ela inclui até um modo tutorial para ajudar a aprender as bases. Apesar de sua simplicidade, está repleta de recursos que competem com câmeras de nível superior. A Nikon D35000 possui um sensor de 24 megapixels. 11 pontos de autofoco e pode disparar a 5 quadros por segundo. Além disso, oferece modo Live View, gravação de vídeo Full HD e sensibilidade ISO, que varia de 100 a 25600, tornando-a adequada para cenas com pouca luz. O modo guia é particularmente útil para iniciantes. Fornecendo instruções passo a passo sobre como tirar ótimas fotos, mesmo que você seja novo na fotografia SLR. O sensor de 24 megapixels está entre os melhores do mercado, entregando imagens nítidas e limpas. No entanto, a Nikon D35000 fica um pouco abaixo em nosso ranking das melhores DSLRs para iniciantes porque carece de alguns recursos encontrados em outros modelos. A tela LCD não inclina nem gira e não é sensível ao toque, o que pode limitar a usabilidade. Além disso, o sistema de autofoco com apenas 11 pontos não cobre todo o quadro, dificultando o rastreamento de sujeitos em movimento. No entanto, para aqueles com pouca ou nenhuma experiência, a Nikon D3500 continua sendo uma excelente escolha. Ela suporta foco de alta precisão e possui uma velocidade de disparo contínuo de 5 quadros por segundo, o que é ótimo para capturar objetos em movimento. Você também pode gravar vídeos HD a 60p, aumentando sua versatilidade. Um dos destaques é sua vida útil da bateria, capaz de 1.550 disparos com uma única carga, superando muitos concorrentes. Seja explorando a fotografia DSLR ou precisando de um modelo compacto e acessível para viagens, a Nikon D35000 é uma opção fantástica. Além disso, é compatível com uma ampla gama de lentes Nikon, aumentando sua flexibilidade. Excelente escolha, com certeza! Em quarto lugar na nossa lista de avaliações está a Sony Alpha A6000, considerada a melhor câmera mirrorless econômica de 2024. Esta câmera compacta mirrorless APS-C oferece recursos impressionantes como autofoco rápido e preciso e uma tela sensível ao toque. Apesar de ser a mais antiga e acessível da série, é uma excelente escolha para iniciantes que se aventuram na fotografia mirrorless. A Sony Alpha A6000 possui um sensor APS-C de 24 megapixels, um processador Bionz X e um sistema híbrido de autofoco com 179 pontos de detecção de fase, permitindo capturas de imagens nítidas e rápidas. Seu tamanho compacto não deve enganar você. Ela está repleta de recursos notáveis. O sensor APS-C de 24,3 megapixels trabalha com o processador Bionz X para entregar imagens altamente detalhadas. Um de seus destaques é a velocidade de foco tornando-a ideal para capturar momentos em movimento para vídeo. A câmera grava em Full HD. Embora não ofereça vídeo 4K, o que pode ser uma desvantagem para alguns, continua sendo uma opção sólida para quem deseja melhorar suas habilidades fotográficas sem ainda se profissionalizar. Esta câmera compacta inclui um sensor APS-C CMOS de 24,3 megapixels, processador de imagem BIONZ X uma tela LED de 3 polegadas e pode disparar continuamente a 11 quadros por segundo. Ela pode capturar até 47 de JPEGs, 22 RAW ou 21 JPEG mais RAW simultâneos antes que o buffer diminua. A Sony Alpha A6000 é acessível, poderosa e confiável. Embora modelos mais novos como a Sony A6000 possam gravar vídeo 4K a até 30 fps ou Full HD a até 60 fps, 6.000 mantém sua posição. Seu sistema de autofoco é de primeira linha, com 425 pontos de detecção de fase e 425 pontos de detecção de contraste, cobrindo 84% do quadro. O corpo elegante e leve torna-a fácil de transportar, e a vida útil da bateria também é decente, oferecendo até 420 disparos por carga ou 125 minutos de gravação de vídeo. Uma escolha excelente, sem dúvida. Em terceiro lugar, apresentando a Canon EOS RP, reconhecida como a melhor câmera full frame econômica de 2024. A Canon está mirando em entusiastas avançados com esta mirrorless acessível e leve, sem comprometer a qualidade. A EOS RP possui um sensor CMOS de 26,2 megapixels combinado com um potente processador DIGIC 8, garantindo alta precisão e detalhes mesmo em condições de iluminação desafiadoras, com uma sensibilidade ISO de até 40.000. Um recurso de destaque é o otimizador de lente digital, que corrige erros cromáticos e aberrações em arquivos RAW, entregando uma precisão incomparável. A câmera também oferece arquivos RAW de 14 bits de próxima geração e uma opção RAW compacta, economizando aproximadamente 40% no tamanho do arquivo. O sistema de estabilização de imagem digital de detecção dupla, comprovadamente eficaz na EOS-R, reduz a trepidação da câmera usando dados do sensor, especialmente quando combinado com lentes estabilizadas da Canon. Para disparo contínuo, a EOS RP pode atingir até 5 quadros por segundo ou 4 FPS com AF Servo, oferecendo um buffer ilimitado em RAW mais JPEG graças ao slot de cartão UHS-II. A Canon EOS RP se destaca no autofoco, aproveitando o Dual Pixel CMOS AF para uma velocidade de apenas 0,05 segundos, com até 4779 pontos de foco selecionáveis, cobrindo de 88 a 100% do quadro. Os videógrafos apreciarão a capacidade do processador DIGIC 8 de gravar vídeos em 4K a 25 fps e Full HD a 60 fps. Recursos adicionais incluem Time Lapse em 4K, Temporizador Servo AF para vídeo, HDR de vídeos e IS digital para estabilização de filmagens manuais em 5 eixos. Os videógrafos apreciarão a capacidade do processador DIGIC 8 de gravar vídeos em 4K a 25 fps e Full HD a 60 fps. Recursos adicionais incluem Time Lapse em 4K, Temporizador Servo AF para vídeo, HDR de vídeos e IS Digital para estabilização de filmagens manuais em cinco eixos. Pesando apenas 485 gramas, o corpo de liga de magnésio da Canon EOS RP oferece durabilidade sem sacrificar a portabilidade. Sua excelente vedação a torna resistente à poeira e umidade, completando um pacote perfeito para fotógrafos aspirantes que procuram uma câmera robusta, porém leve. Excelente escolha, pessoal! Nota rápida! Se você está interessado em algum dos produtos, atualizei a descrição abaixo com links para obter as melhores ofertas disponíveis no momento. Então, certifique-se de conferir para os preços e ofertas mais atuais. Em segundo lugar, conheça agora a Panasonic Lumix G100 nossa escolha principal para a melhor câmera econômica para vlogging em 2024. A Lumix G100. É uma câmera compacta e amigável, com um layout de menu e botões intuitivo, perfeita para criadores de conteúdo que buscam simplicidade. Seu grande destaque está nas suas capacidades de vídeo de alta qualidade, visor eletrônico e pegada ergonômica. A câmera grava em 4K, embora com um fator de corte, o que significa que você não obterá todo o benefício do sensor. A tela rotativa é um ótimo recurso para vlogging ou para tirar fotos de vários ângulos. No entanto, ela não possui estabilização interna, então, pode ser necessário investir em um gimbal para filmagens manuais. Apesar dessas limitações, a Lumix G100 é uma excelente escolha acessível. Ela combina alta qualidade de imagem e som com fácil manuseio e um design leve. O sensor Live MOS de grande porte oferece 20,3 megapixels efetivos e sem filtro passa-baixa, resultando em imagens detalhadas. A faixa de sensibilidade ISO, de 200 a 25,600, permite fotografar em diversas condições de iluminação. A função de travamento de foco permite capturar várias imagens com diferentes níveis de foco, facilitando a seleção da melhor foto. O sistema de estabilização de imagem híbrida de cinco eixos da câmera é especialmente útil para a gravação de vídeo, reduzindo a trepidação e garantindo filmagens suaves e estáveis, mesmo em movimento. O microfone interno proporciona som direcional claro que se ajusta com base no reconhecimento facial. Os recursos de gravação vertical tornam a Lumix G100 ideal para compartilhamento de conteúdo em mídias sociais e dispositivos móveis. O monitor LCD de ângulo livre gira 180 graus, sendo perfeito para modo selfie ou filmagens de ângulos baixos e altos. Além disso, a câmera inclui Wi-Fi e Bluetooth para fácil transferência de conteúdo para dispositivos móveis, podendo também sincronizar com smartphones. Uma escolha excelente, em primeiro lugar. Finalmente, estamos empolgados em apresentar a Canon EOS Rebel T7 nossa escolha para a melhor câmera econômica geral de 2024. Esta câmera é ideal para iniciantes que estão começando na fotografia, oferecendo durabilidade e facilidade de uso. Seu sensor de alta resolução, conectividade sem fio e modos automáticos a tornam uma excelente opção para quem deseja aprimorar suas habilidades. A Canon EOS Rebel T7 se destaca pela sua acessibilidade, desempenho sólido e facilidade de uso. O sensor APS-C de 24,1 megapixels oferece imagens nítidas e detalhadas, ideais para impressões grandes e ajustes flexíveis. Os iniciantes encontrarão a interface do usuário intuitiva, com modos automáticos e menus simples que facilitam a da aprendizagem. Um recurso notável é a inclusão de Wi-Fi e NFC, permitindo transferência fácil de imagens para dispositivos móveis para compartilhamento rápido em redes sociais. Outro destaque da Rebel T7 é seu sensor CMOS APS-C de 24,1 megapixels, também presente em modelos avançados como a Canon SL2 e T7i. Este sensor garante excelente qualidade de imagem, destacando-se entre as SLRs de entrada. A câmera funciona como um clássico ponto e disparo, capturando imagens no formato JPEG como padrão, o que reduz a necessidade de longas sessões de pós-produção. No entanto, também suporta o formato RAW de alta qualidade ideal para usuários que preferem editar suas fotos após o disparo. A capacidade da Canon EOS Rebel T7 de salvar ambos os formatos simultaneamente é um recurso prático. A qualidade de imagem é impressionante para uma câmera de entrada. Os iniciantes apreciarão o modo de gravação automática, enquanto usuários mais experientes podem explorar modos criativos como prioridade de abertura, prioridade de obturador e modo totalmente manual. No geral, este modelo oferece desempenho excepcional com uma excelente relação custo-benefício. Se você busca o melhor, encontrou aqui.